Prado Júnior, Copacabana. Apartamento alugado por temporada, eu vou olhando. Vou olhando a beleza de uma garota americana na minha frente, branca, wasp. Garota viajada. Ela vai tirando fotos da buceta, tá batendo fotos da buceta, tirando polaroides vaginais. Na verdade, são libidinosos cartões postais que ela espalha pelo mundo, pela Oceania, no Mediterrâneo, Alta Europa, United States of America, Sul América, algum canto da África, Ásia Central, Sibéria. E como eu já falei, Oceania. Isso porque ela é uma garota viajada, bancada por uma revista internet, que envia essa loura, essa garota, para várias partes do mundo, principalmente do terceiro, quarto, quinto, para pesquisar, para observar, para reportar o que está acontecendo nas periferias confusas e perturbadas desse planeta. E ela adora isso, porque é meio taradinha. Não faz isso para denunciar injustiças globalizadas, e sim porque tem uma tara pela luz saída da escuridão. Agora ela tá ali, como sempre, batendo fotos da buceta, tirando polaroides vaginais, fabricando libidinosos cartões postais, porque ela é uma garota viajada, uma vadia letrada, bancada por uma revista internet que bota ela em todas as partes do mundo. Se diz uma Beatriz. Beatriz? Por que Beatriz? Porque Beatriz é aquela menina que acompanhava Dante, poeta italiano dos círculos infernais, do purgatório, dos paraísos celestes que ficaram na memória mundial, mas principalmente dos círculos infernais. E ela se diz uma Beatriz. E tem vários namorados, vários Dantes pelo mundo espalhados. No Brasil, o Dante sou eu. O Dante sou eu e ela é a minha Beatriz. Aqui na Prado Júnior, o Dante sou eu e ela é a Beatriz. Beatriz americana. Tirando polaroides vaginais. Pelo mundo inteiro, ela já se jogou socialmente como puta, como detetive, como pesquisador intelectual, para extrair o suco sumo da perturbação social, para mandar para tal revista internet. E eu tô aqui olhando a beleza dessa garota americana, tirando polaroides vaginais, com uma camiseta regata, preta, com Madame Satã desenhada. Lapa, Califórnia, porque era californiana, Lapa. Aí, Lapa e Califórnia, Madame Satã. E ela tirando polaroides vaginais, tirando fotos da buceta pra mim, pra deixar como libidinosos os cartões postais. Samantha Kelly Morgan é o nome dela. Beatriz americana, aqui o Dante sou eu. A chinesa é o melhor souvenir.
Eu fico pensando nisso, olhando as meninas, as garotas que ficam vendendo bugigangas pelas ruas de Copacabana, garotas orientais que agora passeiam pelo bairro, pelo super bairro carioca, oferecendo tractanas, bugigangas, souvenirs de vida curta. Pode até ser uma coisa meio de um Vietnã, meio paraguaio, mas que é bacana, é. Mas o principal é que a chinesa, as chinesinhas, talvez sejam até coreanas, mas eu quero chapar num adjetivo milenar. Chinesa. A chinesa é o melhor souvenir. E fico pensando nisso, olhando elas oferecerem pandas com TV na barriga, batons ideogrâmicos, porque a mulher chega, passa o batom e fica com aquela, com aqueles ideogramas nos lábios. Fica te beijando com ideogramas. TV na barriga do panda. Leques feitos com punhais. Canetas de faixa laser. Mas o barato mesmo é a abordagem oriental dessas garotas. O barato mesmo é que a chinesa é o melhor souvenir. Mesmo ali com aqueles tênis ocidentais, aquelas calças, aquelas camisas que não lembram em nada alguma dinastia, tem algum detalhe de antiguidade que te pega. Algum detalhe Xangai, algum detalhe Cantão, algum detalhe Hong Kong. Copacabana sempre teve vocação para Hong Kong, aliás. Até que enfim. O que importa é que a chinesa é o melhor souvenir. Presentinho mandarim. Yeah. Libera Bruce Lee. Libera. Existem quatro povos, quatro países que funcionam como pontos cardeais da minha fascinação mitológica. Quatro povos, quatro países, funcionando como pontos cardeais da minha fascinação mitológica, fecundando a minha imaginação filosófica. Estados Unidos, Brasil, Alemanha, China. Estados Unidos, Brasil, Alemanha, China. Estados Unidos porque é um império, não tem jeito. A águia está pousada com as suas asas abertas pelo mundo inteiro. Sobre o mundo inteiro. China, porque talvez seja, num sonho comercial futuro, um vice-império, mas principalmente pela sua sugestão fantasiosa de antiguidade. Todos os Lao Tzés de Budas, muralhas e dinastias. Mas também, talvez principalmente porque eu tenho olhos puxados, sangue índio e, porra, ancestralmente, o que tem de Ásia nos índios brasileiros é uma grandeza, é uma beleza. Alemanha, porque o meu nome é Fausto, de Heidegger, Steph Graf, de Beckenbauer, Breitner, a Einstein, de Natasha Kinsky, a Claudia Schiffer, de Goethe, Schopenhauer, Nietzsche, enfim. Não dá pra evitar, meu nome é Fausto. Cheio de imagens alemãs nos meus sentimentos. E Brasil, porque é a minha base ambiental, sentimental. O Brasil é o abismo que nunca chega. É a vertigem de tudo, vertigem social, vertigem natural, tudo. É o abismo que nunca chega. O Brasil tem a força periférica. Infelizmente, não teve a força de conquista. Não teve aquele
It, aquela vontade viking, sanguinolenta de conquista, mas ainda tem a força periférica. Pode dividir com Índia, Paquistão, outros tantos países, mas o que me interessa é que eu estou aqui por tanta peculiaridade brasileira que me interessa. O Brasil é o abismo que nunca chega. E essa força periférica está no meu sangue. Eu tenho orgulho dessa raça periférica. São os quatro pontos cardeais da minha imaginação filosófica, fecundada por essa fascinação mitológica. Estados Unidos, Alemanha, China, Brasil. Vou passeando com a garota americana pelas ruas de Copacabana. De repente, uma garotada aparece acompanhada por uma cachorrada. 31 de outubro, uma impossível lua cheia apareceu. A garotada junto com a cachorrada vai correndo, segurando sacos cheios de balas, segurando sacos cheios de balas por entre os carros. 31 de outubro. Antes, tínhamos em setembro São Cosme e Damião, mas foi substituído. Não sei por que sumiu. Agora, pelo menos no Rio de Janeiro, numa certa classe social, em certos territórios da Zona Sul, o Halloween, ou melhor, o Super Halloween, vem se firmando como uma grande festa de comemoração sinistra, divertidamente mórbida, onde as crianças vão atrás de balas, onde elas se fantasiam com máscaras estranhas em homenagem ao sobrenatural. E elas vão gritando, Exu Jason, Exu, Exu Jason, junto com a cachorrada, debaixo da lua, da gigantesca lua de 31 de outubro, por entre os carros. Todos os orixás com todos os santos, todos os deuses com todas as entidades, todos os mortos com todos os vivos, todos os candomblés com todos os saléns. O Super Halloween vai crescendo e tomando conta da criançada, da garotada. E lá vai a garotada com a cachorrada, gritando, Exu Jason, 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 Exu Jason. É o Super Halloween, a nova festividade, digamos assim, globalizada dos mortos com os vivos, assumida no Brasil. A loura, passeando comigo, pega uma vela de Salim, porque ela é habituada de Salim, joga numa esquina só para constar. Saravá Halloween, saravá Halloween, falou Samantha Carey Morgan. E a garotada, enluarada junto com a cachorrada, enluarada por entre os carros, vai em direção à praia. Exu Jason, Exu Jason, Exu Jason, Exu Jason. Stigmata. Meu pensamento é nervoso, rap de groove, ladainha funk, de cinema reportagem, na incessante emocionante captura desse mundo de ocorrências que é a terra humanizada. Prado Júnior, esquina com a Atlântica, vou passeando com Samantha Kelly Morgan, americana viajada, vadia letrada,
Ela diz que aqui na América do Sul, no Brasil, o Dante sou eu. Ela é a Beatriz, americana californiana, que anda pelo mundo a serviço de uma revista internet. Meu estômago ardendo debaixo da lua cheia, vou passeando com Samantha Kelly Morgan. Meu pensamento é nervoso, rap de groove, ladainha funk, de cinema a reportagem, na incessante captura desse mundo de ocorrências que é a terra humanizada. Samantha Kelly Morgan. Ela disse que aqui o Dante sou eu. Garota americana. Samantha Kelly Morgan. Fêmea Camafeu, e para você fazer com que ela apareça, você precisa de dois nomes de mulheres também muito brancas, dolores, muito assim, tal, para e famosas de televisão ou de cinema. Você tem que transformar os nomes delas, os nomes têm que ser meio parecidos, como se fosse uma espécie de semi-anagrama pop, quase isso, para virar mantra. E aí você vai com as 105 crianças falando esse anagrama para poder passar pelo pântano, passar pelos subúrbios e passar, chegar na planície dos danados e conseguir que ela apareça e pegar nosso arsenal. Então vai. E lá fui eu com as 105 crianças. Orientais, papai, meu Deus, quem? Qual das duas? E aquelas 105 crianças orientais com cruzes de bambu cheias de pokémons crucificados esperando a minha ordem, e ali com aquelas 105 crianças, quando eu cheguei nas bordas, muito perto do pântano das pestes, eu consegui. E aí eu comecei a falar e pedi: 105 crianças orientais, falem comigo, repitam: Nicole, Nicole Kidman, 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 Nicole, Nicole, Nicole Kidman, Carolina Dickman, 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 Carolina, Nicole, Nicole, Carolina Dickman. E foi aquele anagrama pop. E as 105 crianças orientais falando, olhando para os céus e falando: Nicole, Nicole, Carolina, Carolina, Kidman, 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 Carolina, Dickman, Dickman. E fomos, atravessamos o pântano das pestes e nenhum verme, nenhum germe conseguiu, nenhuma bactéria chegou perto
de nós. E atravessamos os subúrbios de Van Gogh, cheios de casas abandonadas, plantações, cheios de Holyfields angustiados nos subúrbios de Van Gogh. E atravessamos e nenhum dos Holyfields chegou perto da gente, até que chegamos na planície dos danados, onde todo mundo estava se matando, uma coisa terrível. E como é que a gente vai fazer? E todo mundo ali, Nicole Kidman, Nicole Kidman, Caroline Dickman, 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 Caroline Dickman, meu Deus, tal, tal. E apareceu a fêmea de Camafeu.